sobre achados para casa. O que acontece é que eu tô querendo trocar, tipo, que meu enxoval, assim, quase todo, porque já tem bastante tempo que eu comprei as coisas para minha casa e muitas coisas se quebraram, ficaram velhas, então eu quero meio que refazê-lo também. E aí eu achei interessante vir compartilhar com vocês. É, eu não vou comprar hoje, eu vou simplesmente pesquisar as lojas que são mais em conta e tal. E as lojas de hoje fica aqui na Barra, no Shopping Uptown, é zona sul do Rio de Janeiro. Mas eles têm, assim, uma relação de preço bem mais barata, porque é um shopping... Eu não sei se representa ou se são as lojas do Saara, que é a Rua da Alfândega aqui, que é um lugar que tem as coisas bem baratas, assim, pra comprar essas besteirinhas, essas coisinhas, assim, de casa e de moda e de várias coisas, assim. Então, eles fizeram nesse shopping como se fosse esse mesmo estilo, sabe? Com coisas assim bem mais em conta. Então, vamos lá, porque esse vídeo vai estar bem legal. Vou mostrar pra vocês um pouquinho das coisas que eu tô querendo comprar. Também vou mostrar outras inspirações mais bonitinhas, os preços, pra vocês compararem com a cidade de vocês. E se vocês forem do Rio de Janeiro, né, vocês gostarem, virem aqui. Então é isso, gente. Vamos lá, que eu tô muito empolgada. São três lojas que tem aqui que eu gosto. Eu vou mostrar cada uma pra vocês e falar assim, mais ou menos, as diferenças que elas têm entre si. Então, bora lá? Gente, eu gosto muito desse tipo de vídeo, então eu espero que vocês também gostem. A primeira loja que nós vamos é a Magazine Total. Ela, assim, ela tem um preço um pouquinho mais carinho do que as outras duas que nós vamos, mas ela tem coisas assim mais... Mas não, coisas diferentes mesmo, assim... Como é que eu posso dizer? Mais... Novidade? Não, mais estilosa? É, pode ser. Coisas mais estilosas. Estilosa não. Mais requintada. Acho que requintada seria a palavra. Então vamos nela primeiro. Coisas de Natal, ó. Um, dois. Decorações de Natal. Páscoa. É? Gente, eu tô trocando tudo. É decoração de Páscoa. Aqui tem muitas flores, né? Olha que linda essa. R$12,99. Olha essas. Não. Muito lindas. Amor, olha só isso aqui. Que lindo. Essa travessa. Um centro de mesa, né? Na verdade. Não dá nem pra virar, que tá meio de quebrar. Que lindo. Muito lindo. Aqui tem muita planta, assim, artificial. Jarros pra fazer decorações e assim... Parecem muito reais, muito reais. Certo, né? Parece muito real. Olha só esse jarro. Cara da riqueza, olha isso. Ó. Baratinho. Mas é da riqueza mesmo. Pode ser que até. Ó, vasos de plástico. R$5 e R$7. Olha o regadorzinho. Eu vou botar florzinho. Vasinhos. Ó, R$9 esses vasinhos. Que bonitinhos. São simples, mas dá pra fazer uma decoraçãozinha legal, né? Nossa, lindo esse vaso. Oi! Ó, é 120. Tem rose gold. Tô com 199, gente, esses puffs. Bem bonitos os tampos. Meu esposo sendo muito adulto. Uma coisa que eu preciso comprar, gente, é... Ai, como é o nome disso? Cabide. Cabide. Eu preciso comprar cabide. Aqui tá R$11,99. Vem três desses de veludo. Tô pretendendo colocar de veludo, não sei. Eu gosto mais de madeira, né? Meu veludo ocupa menos espaço. Cada um, né? R$5 cada um é bonito. Esse daqui é mais bonito. Ó, tem preto, vermelho. Tem rosa. Olha que lindo esse rosa. Uva sanitária rose gold, olha que linda, R$40. Bonita, né, amor? Olha, tem uma lixeira rose gold também, R$70. Sou doida pra comprar um moedor de pimenta e nunca compro. R$23,50. Tabuleiros, acho tão bonito esses assim, ó, em desenhos. Esse aqui tá R$17,99. Tem vários aqui, ó. Assim também.
Assim, vou fazer torta, né? Esse aqui tá R$18,99. Esse aqui tá R$24,99. Aqui tem uns organizadores dessa marca, ou maior assim, bonita essa cor. R$14,99. Parece ser inspiração da Cosa, né? Parece o modelo da Cosa. Aí tem assim, ó, quadradinho. Olha esse, que fofo, pequenininho. R$7,99. Olha isso. Olha isso. Comprido. Tem essas cores. São legais pra organizar gavetas, né, de escritório, essas coisas. Aqui tem mais aqui. Essas são assim, ó. Esse aqui tá R$9,99. Um transparente. Do filho é transparente. Um quadradinho. Tem essa pequenininha aqui, ó. Esse aqui tá R$4,99. Esse aqui não tem preço. Acho que é esse preço aqui. Aqui também vende roupa de cama, gente. Eu tô doida por uma coxa assim, ó, branca. Essa aqui tá R$150 e é queen. Ó, tem esse aqui também. Protetor de colchão, no caso, esse. Não é coxa. Eu quero fazer a decoração final do meu quarto, então eu tô querendo um forro de cama branquinho pra poder colocar a decoração em cor, em outras coisas, tipo nos travesseiros ou nas almofadas, na manta que vai ficar em cima da cama, essas coisas assim. Olha, gente, toalha da riqueza, linda demais. Olha essa cor também, mas eu prefiro branquinho. É dessa marca Artex. Linda. Como vocês puderam conferir, essa primeira loja, Magazine Total, ela tem coisas lindas, né, amor? Muito. Coisas lindas. Então, acho que o diferencial dela é esse. É mais caro, mas é porque tem coisas diferentes. Então, eu gosto muito dessa loja também. Aí, eu gostei muito das coisas que tinha lá hoje. Mostrei só um pouquinho pra vocês, porque são três lojas. E agora eu tô chegando aqui na Primos Rios e eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Então, gente, uma das coisas que eu quero trocar são os meus pratos. Eu quero os pratos mais bonitinhos. Olha esse aqui, branco, básico, só que com douradinho. É, tá, R$44,80. Tá barato. Olha isso, que coisa linda. Linda, linda, linda esse. Parece um turquesa, né? R$33,21. E tem o mais, o menor, ó, pequeno, raso. Ó, R$22. Ó, o branco básico que eu tô de olho. Aqui tá R$11,51. Gente, isso aqui nós precisamos muito, dá pra fazer milkshake. Tá o jogo com 6. Com 6, né? É. Não, com 3. Tá R$31,99. Estranho, né? Jogo de 3, geralmente são 4. 3, nada a ver. Olha que linda essa taça, gente, com esse detalhe. Escanelado. Tá, essa é a de água, tá R$8,99 no atacado e R$9,99 no varejo. Tem a de vinho também, o mesmo preço. Tá aqui outra coisa que eu preciso comprar, taça pra sobremesa também. Essa é mais básica, mais básica em prática, menor, né? Sem ser de milkshake. Ela tá R$14,84 no atacado e R$16,49 no varejo. Os organizadores aqui estão mais baratos, ó. Esse é Cosa, é grande, é lindo e tá R$8,90. Ó, e tem um pequenininho, tá R$5,90, que não é tão pequeno, mas é menor. E tem o grandão, ó, que tá R$19,90. Gente, eu escorro. Eu escorro os talheres na minha caneca. Muito mais bonito escorrer nisso aqui, né? Olha que lindinho, preto. Acho que vai ficar legal na nossa pia, que é preta. R$19,90. Toalhas. Essas toalhas, elas são bem felpudas, né? Elas são bem mais caras, mas a de lá tava mais felpuda. Ah, de lá tava mais bonita. É. Tá mais macia, sei que tá. Que isso, amor? Tudo aqui.
Sem o quê? Que tá delícia. Gente, nosso tapete era assim, ó, quando eu comprei. Agora tá todo amassagado, não volta normal de jeito nenhum. Esse aqui combina com a nossa sala. O preço dele, R$503. Esse aí é R$100. Ai, olha o clarinho, eu prefiro clarinho. Lindo esse clarinho. R$100? Lençol de elástico, eu gosto do Fumarte, a cientista. Ela é Queen. Tá R$52,90. Eu achei por R$30 lá na minha cidade. Olha que bonito o tom dessa toalha. Ó. Linda demais. Olha, tem a clarinha. Gente, eu gosto das clarinhas. Olha que lindo. Mas a rosinha, ó, eu bagunçando tudo, gente. Eu não gosto de bagunçar as coisas que os outros arrumou. Olha o toque. Eu gosto de deixar arrumadinho de novo. Preço dela. Muito bonita essa cor. Esse é o preço da de rosto, tá? Esqueci de ver a de corpo. Deixa eu ver que é de corpo. Ó, R$32,90. Mas é muito bonita. Gostei desse talher aqui, ó. Pra área gourmet. Só que é cabo de plástico, né? Estraga rapidinho. Esse é um ruim. E ela tá R$1,99. Quem me acompanha viu quantas minhas panelas estão velhas, né, gente? Eu precisava comprar umas panelas novas. Essa daqui é da Panelux e tá saindo por R$55,90. Será que é boa, gente, essa marca? Se for bom, comenta aqui embaixo, por favor. Essa é a de... não fala quantos litros. Ó, tem essa vermelha da Tramontina. Olha que linda. Só ela, é uma caçarola. R$119,99. Olha que bonitinha, gente. Essa tampinha de vidro. Tá, R$119 o jogo, ó, dessa marca aqui, ó. Ai, qual é a marca? 25 peças. Será que é boa essa marca? Deixa aqui nos comentários se você tem essas marcas de panela que eu mostrei aqui, se são boas, porque eu gostei muito daquele joguinho ali da Wincy. 5 peças, R$119, né? É. Gostei muito. Gente, eu quero comprar umas peças assim de madeira pra enfeitar na minha cozinha, ficar em pezinha na bancada. E tá, achei legal até o preço aqui, ó. Tem um desenhozinho, a cava, né? Bonitinho. Olha que bonita essa. Espetáculo essa. Bonita, ó. R$26,90. É, dá pra ser uma churrasqueira. É, pra churrasqueira também pra usar de enfeite que eu quero. Deixar assim, colher de pau, de enfeite. Tô querendo fazer uma decoração assim, com os toques de madeira. Quadro, gente. A gente precisa de quadro pra nossa sala. Mas não achei nenhum tão bonito, não. Olha, gente, pra fazer mesa posta. Que lindo! R$8,90. Lindo demais, amei. Ó, tem essas outras cores aqui, ó. Olha, porta-joia. Isso aqui é um porta-joia. Que lindo. Tá R$18,90. Tem assim, ó, com passarinha. Dá pra botar os anéis, né? Muito bonitinho. Uma coisa que a gente sempre esquece de comprar são essas bolsas térmicas, gente. Mas salva muito, ó. R$16,90. Igual hoje, dia de gravações externas. A gente bota umas aguinhas dentro e carrega. Então é sempre bom ter uma bolsinha térmica. Bom, amor, o que nós achamos dessa loja? Vou colocar o esposo pra falar também. Bom, eu achei bem legal porque eu achei o que eu queria. É, ele achou o que ele queria. O que eu vim procurar, eu achei. Mas assim, o preço tava legal. É, o preço das coisas aqui são legais, porém aqui não tinha tanta coisa pra eu mostrar pra vocês. Agora vamos na Atacadão Posto 13 e aí eu mostro pra vocês um pouquinho e depois eu falo o que eu achei. Tacinha de sobremesa, R$6,99, linda também. Essa loja aqui, ela parece ser bem maior, olha isso. Tem muito mais coisa. Nossa, olha, os organizadores estão lá em cima. R$2,00. Tá barato, ainda. Preciso levar uma pro closet. Eu tenho uma cor vermelha de copo, elas são grandes, R$17,99. É, lá tava mais caro, lá tava R$19,00. O prato, se eu não me engano, tá mais caro. A cadeirinha dourada aqui tá R$40,00. Esse aqui é tipo lá também. Esse aqui acho que tá R$1,00 mais caro. Que é esse com detalhe. Ai, gente, depois que eu vou ver. E tem o branco. Branco, sim.
assim. R$10. Tem esse. E tem esse aqui de R$18,40. Esqueci, mas eu falo, né? Olha, gente, ramequinho. Legal pra gente colocar molhinhos, né? E etc. Aqui tá R$3,49 esse daqui. Esse aqui é menorzinho, ó. Tá R$2,49. Tigela, também preciso desse tipo de coisa, principalmente pra gravar vídeo. R$6,69. Olha os ramequins coloridos, R$11,40 lindos. E tem o jogo de aparelho de jantar, R$239. Olha as cores, também bonito. Tá mais barato a cadeira? Ele tá olhando a cadeira pra igreja. Acima de R$300 vai dar mais. Vai ser por R$27,90. E vai dar esse valor? Vai dar. Olha, gente, eu acho muito mais barato montar o jogo. Ó, o prato, R$11,40. Aí vem o prato fundo, esse arraso, né? Aí vem o fundo, R$11,40. Aí o prato de sobremesa, R$10. E as xícaras, R$15,90. Cada um. Lindo. Eu sou doida por um jarro desse de vidro. Só que aqui não tem preço. Mas é lindo demais. Gente, tem a leiteira com a borda dourada. Mas olha o preço. R$64,90, mas acho que em outra loja seria muito mais caro. E tem o açucareiro. Gente, coisa mais fina. Muito fino isso. Muito lindo. E olha as panelinhas também. Que linda. Ó. Oh. Também não tem preço. Tem a jarra. Ai, que linda. Olha só isso aqui que eu esqueci o nome. Essas bandas. Tipo uma bandeja, né? R$50. Eu achei o preço muito bom de... porcelana, de louça, sei lá como é que se fala, travessa, ó, tem redonda, ó, R$50, achei o preço bem bom, achei o preço da jarra, R$179 essa jarra, gente, linda, linda demais. Para tudo para esses potes de vidro rose gold ou dourado, aqui tá parecendo rose gold, mas o vidro faz lembrar o dourado, olha que coisa mais linda, gente, R$11,90, lindo, né? Muito lindo, olha. Olha esse. Tá na moda dourada. É, essa aqui é um rosa, né? Um rose gold. Olha, tem vidro branco. R$22,90 esse. Esse aqui tá R$18,90. É hermético. Bom, pelo menos é de plástico aqui, ó. Não é tão hermético, mas é meio hermético. Existe esse meio hermético? Amei, amei. Eu achei o preço mara pra colocar alguns suprimentos pra decorar. Acho que fica legal. Gente, eu preciso de uma boleira decente. Olha que linda é essa. E tá R$28,90. Eu achei o preço bem bom, porque é vidro. Né, amor? É vidro. É bem fininho, mas é vidro. Olha esse aqui também, que linda. Geralmente essas boleiras são caras. Gostei muito do preço. Olha... coisa mais fina, esses enfeites, R$89,90, e esse daqui R$89,90 também. Olha isso, gente, coisa mais linda. Olha esse aqui também, ó. Muito lindo. Vasos também, ó, pra enfeitar o painel e tal, ó, R$56,90, muito bonito também. O mesmo que tinha lá no outro, ó. Centro de mesa, R$199, aí tem um branco, esse daqui é fruteira, linda, R$84,90, isso aqui é pra bolo, linda essa fruteira, amei. Gente, sabe aquelas banheiras caríssimas que as blogueiras usam pra decorar o banheiro? Olha aqui. Olha que linda pra decorar o banheiro, R$10, não tem um acabamento perfeito, mas dá pra quebrar um galho, né? Esses arranjos, ó, R$22,90, R$19,00, completo, jogo completo. Cabide de veludo, aqui tá R$10,99,03. O Wellington achou tudo que ele queria comprar, né, amor?
Encontrou tudo, cadeira, ele queria um filtro de linha e uma extensão, né? Por preço bom, porque aqui o preço das coisas são bem legais. Bom, nem preciso falar que eu pirei nessa última loja. Eu achei que tem muita coisa bonita, fina, chique, por um preço assim um pouco mais acessível. Não seria o que eu compraria no momento, né? Porque eu ainda tô pesquisando. Mas eu gostei muito e assim, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês quiserem mais vídeos assim, quando eu estiver olhando mais coisas de casa, me fala aqui que eu gravo mais pra vocês, tá bom? Deixa aqui nos comentários. Não esqueça de me dar o feedback da panela, gente. Se vocês já usaram, se for boa, fala aqui embaixo pra mim, por favor, porque eu gostei do preço da panela. Então é isso. Até o próximo vídeo. Mil beijos e tchau!